A expectativa foi grande para a chegada da primeira prefeita de Cabo Frio para a entrega da emergência adulta e pediátrica do Hospital de Jardim Esperança, o maior da região. E a solenidade aconteceu na manhã desta segunda-feira, 25 de abril. O retorno das atividades da emergência pediátrica e adulta do Hospital Geral de Jardim Esperança contou com uma solenidade, além da presença da prefeita, autoridades e até um público acompanhando esse momento. E depois de uma grande reforma interna, voltou a receber no dia de hoje as pessoas que precisam ser internadas na emergência. Entre diretores, vereadores e até o corpo de profissionais da unidade de saúde, a prefeita Magdala Furtado sentiu-se à vontade e muito consciente do dever de servir a população. Estamos aqui com a prefeita interina de Cabo Frio. É a primeira prefeita a assumir o comando da cidade de todos os tempos aqui em Cabo Frio, região dos lagos. Cabo Frio é a mais importante. Eu queria falar que para nós é muito importante ter uma mulher como gestora dessa cidade. E nesse dia tão importante que é o retorno da emergência do Hospital de Jardim Esperança, eu queria com as suas palavras dizer a importância que você sente para não somente os tamoienses, mas para todos que moram em Cabo Frio e até nas redondezas. Vamos falar um pouquinho da importância dessa reabertura, né, desse atendimento emergencial aí para adultos, da emergência também pediátrica, que foi reaberta, né, em dezembro. Como eu disse, a importância desse hospital, tanto para nós tamoienses, né, que eu acho que as demandas de Tamoios, eu acho que 90% é atendido aqui, por ser mais próximo e por ser um hospital também de porta aberta, né. Parou um pouco na pandemia por conta dele ter se fechado mesmo para atendimento à Covid. Duas alegrias, né? A Covid deu uma desacelerada, graças a Deus. As pessoas já estão bem mais tranquilas. A gente não tem quase que praticamente, está praticamente zerado no nosso município os casos de Covid. E assim, a saúde ela mexe, né? Ela toca lá no fundo do nosso coração. E hoje eu fico muito feliz com essa reabertura desse atendimento. Tenho certeza que a gente vai buscar muito mais pela saúde do nosso município. Como você disse, nós somos a capital da região dos lagos e infelizmente ainda estamos muito deficientes em saúde, né, aqui em Cabo Frio, no nosso município. Eu vou só cortar a senhora para dizer isso, porque durante a fala dela, no discurso, ela reconheceu isso, que está muito aquém daquilo que a região dos lagos e a própria Cabo Frio precisa. Mas, prefeita, nesse momento, quais são os trabalhos que vocês têm daqui para frente para que a saúde pública possa melhorar, não somente aqui, mas em toda a região? Hoje, na verdade, eu tirei um tempinho para vir para cá, mas a gente está sentado hoje, assim, queimando os neurônios, estudando, olhando, vendo, buscando, porque é onde a gente quer focar mais, é nisso aí, que a gente sabe que é algo que é do sentimento do ser humano e é necessidade, né? Eu falei, eu já precisei, preciso ainda, mas já passei assim, por muitas dificuldades na saúde também. Então, com certeza eu pretendo ainda te dar novas entrevistas aí, te dizendo exatamente o que a gente vai fazer, como a gente vai agir daqui para frente em relação à saúde e às outras pastas também. Estamos aqui com Priscila Gaspareto, ela é diretora médica do Hospital do Jardim Esperança, o maior da região, que está voltando com a sua emergência, tanto pediátrica quanto adulto. Tudo isso porque o hospital ficou exclusivo para a Covid e agora nesse retorno, o novo desafio para a equipe volta a começar. Queria que você falasse sobre isso, por gentileza. Primeiro, eu queria dizer que a gente está bem animado com esse retorno. Lógico que a gente vai ficar monitorizando bem de perto, porque qualquer necessidade de aumento de equipe, qualquer necessidade de aumento de insumos vai ser enviada. A Secretaria de Saúde está bem junto com a gente em relação a isso, para que não falte nada para a população. E assim, a gente ficou um ano parado e sempre com solicitações de atendimento, porque a população do Jardim acaba se deslocando para a UPA Parque Burle, até o Hospital de Búzios, que não é o nosso objetivo. Espero que seja da melhor forma para todo mundo. E assim, qualquer necessidade de ajuste a gente vai fazer
para conseguir suprir a demanda da população. Estou aqui com Érica Borges, dentro da unidade hospitalar do Jardim Esperança, para falar da inauguração da parte mais importante, que é a emergência de um hospital, tanto pediátrico quanto de adultos, já que esse hospital do Jardim Esperança estava totalmente voltado para a Covid-19. Érica, é um novo desafio, né? Porque a equipe, que já foi treinada antes, teve que treinar para um outro serviço. Depois voltou de novo. Conta pra gente esse desafio, você representando toda a classe desses profissionais que estiveram à frente da Covid e que agora voltarão a trabalhar na emergência. O desafio enfrentado em equipe é um desafio muito mais fácil da gente e mais leve da gente alcançar. Então, a equipe, eu dedico esse momento, né, porque foi por conta da equipe, das reuniões que nós tivemos, dos vários momentos de planejamento que nós estivemos juntos, que foi possível, então, a gente fazer e entregar novamente a reinauguração da emergência para adultos. E a emergência das crianças já havia sido aberta desde o dia 30 de dezembro de 2021, ainda quando Felipe Fernandes era o secretário de Saúde. A equipe que vocês têm hoje está preparada para suprir a necessidade dessa demanda? Sim, com certeza. Estamos praticamente quase que 6 meses preparando o hospital para receber de novo a demanda, né, da nossa população. Que é, o nosso bairro é um bairro muito grande, né? É o maior bairro, não só de Cabo Frio, mas da região dos Lagos. Lutamos nesse tempo todo para que a gente pudesse reabrir. E junto hoje com a secretária Érica, né, com a prefeitura, nós fizemos um trabalho muito grande de conseguir recuperar muitas coisas, montar, readequar equipamentos, salas, reformar salas, pintar o hospital, a equipe de enfermagem mudando tudo, esquematizando tudo, organizando tudo para a gente poder reabrir o hospital.